olha a minha pele que seca. Eu tô sem nada hoje no rosto. E esse calor que tá em São Paulo, gente? Ai, meu Deus. Mas bora lá. Hoje eu vou falar desse produtinho aqui que eu tenho ele faz tempo, que é o concentrado revitalizante da Cronos. Ele é maravilhoso, gente. Eu tenho ele desde 2017. Ele rende bastante. O certo é colocar três gotinhas, mas às vezes eu nem conto e aí eu já jogo um monte assim e aplico no meu rosto. Esse óleo é maravilhoso, gente. Eu, assim, ele dá um alívio assim na pele. Eu recomendo demais ele. Eu vou aplicar agora para vocês verem. É assim, o procedimento dele é assim. O certo é aplicar três gotinhas na mão, dar uma esquentada na mão e aí aplicar no rosto, tá? Vamos lá que eu vou fazer e vou falando junto. Então, ele funciona da seguinte forma, gente, ele é um óleo, né? Porém, ele não é um. Ele não deixa a pele oleosa. Ele vai dar um glow na pele. Minha pele tá super seca, tá vendo? Tá seca e tá muito calor, gente. E minha pele é mista pra seca. Então, assim, esse óleo, ele é assim, gente, ele dá. Você aplica ele. Eu vou aplicar pra vocês verem. Vou aplicar. É maravilhoso. Ó, vamos lá. Pegar um pouquinho aqui. São três gotinhas, tá? Uma, duas, três. Eita, foi mais. Mas eu vou pegar mais um pouquinho, pronto. Porque é maravilhoso, eu gosto bastante. Deixa eu fechar aqui o potinho. Pronto, fechei. Aí eu vou colocar assim, ó, esquentar assim na mão, que tem que aquecer. Lá no site da Natura tá explicando o passo a passo, bom? Dos produtos lá que eles explicam, né? Aí agora, ó, a gente aplica no rosto. Aqui em cima, aplica todo. Aplicar um pouco aqui, ó. No pescoço, tá falando que tem que passar no colo. Gente, ele é maravilhoso esse óleo. E sempre aplicando pra cima, né, gente? Pronto, já passei. Vocês viram que aqui, ó, a pele. Ele tá. Dá uma maciez, assim, sabe, na pele. Ele é maravilhoso, gente. Eu gosto bastante, dá vontade de passar todo. Olha que delícia. E cê, ele dá uma. Como posso falar? Ele deixa a pele mais calma, sabe? Eu gosto bastante. E agora que eu vou aplicar maquiagem, eu vou mostrar pra vocês depois, tá? Então, esse óleo aqui, ele não é só anti-estresse, ele tem vários outros benefícios que ele também revitaliza, né, a pele. E assim, meu, ele é maravilhoso. Nossa. Só o preço que não. Eu acho que deve ser uns R$ 130 por aí. Mas no tempo que eu comprei, tava na promoção. Tava uns R$ 90. Aí eu falei, ah, não, vou ter que comprar. E depois, gente, pra aplicar uma maquiagem, fica tão gostoso. E o rosto fica bem macio, sabe? E dá uma. Como posso falar? O rosto dá um glow, sabe? Eu gosto bastante desse revitalizante. E é isso, gente. Beijos. Tchau.